Alô, galera ligada na PES Brasil, aqui é Elcio Venâncio e eu venho trazer as atrações para a nossa transmissão. José Roberto Reis nos comentários da vibragem, o nosso comentarista. Trepidante Gilson está do outro lado do gramado. Elcio Venâncio, vamos também agora chamar ele, o nosso narrador. Quem vem aí, hein, Elcio? Vem ele, Gilson, cheio de moral, voando geral no plantão, o nosso locutor. Vai marcar. A bola saiu. Ô, Elcio. É, garotinho, realmente é uma bola que poderia levar muito perigo ao gol. Valência. Roberto busca ajuda agora. Corta a bola. Vai embora, vem mais, garotinho. É escanteio. Messi vai marcar. Thiago Silva. Entrada dura e desproporcional. É falta. Vai ser cobrada. Cartão amarelo, José Roberto Reis. Cartão muito bem dado, garotinho. O jogador foi muito imprudente, né? E perdeu o controle e recebe o cartão com méritos. Querem dominar o jogo. Cruzou na entrada da área. Tem um gol de frente. Mantém o domínio. É falta. Parou, Gilson. Falta perigosíssima, garotinho. Vamos ver se eles vão aproveitar a oportunidade. Saiu e é tiro de meta. Cristiano Ronaldo. Ele suma, vai embora. Vai mais, garotinho. Ele tem um bom domínio de bola pela esquerda. Vai cruzar. Aí está o craque português Cristiano Ronaldo. Roberto. O goleiro se adiantou e defendeu a bola. Recolhe Messi. Diego. Ele se colocou mal e acabou o impedimento. O bandeirinha marca e o juiz confirma. Boa oportunidade aqui. Mal na defesa, boa oportunidade. Amigo, galera. 40 jogados, 5 para terminar o primeiro tempo.
Ele marca a falta e é muito perigosa. E abre a meta, Gilson. Ela foi alta, garotinho. Rafael Santos procura alguém que o ajude. O que acontecerá agora? Cristiano Ronaldo. A bola tirou do vantagem, Gilson. É verdade, Gautinho, um gol de vantagem, rapaz. Representa muito agora. Eles estão muito atentos. É, demonstrou realmente ser muito oportunista. Diga aí, hein, Gerson. Valência. Roberto, Ney, um belo domínio de bola. Ferreira, mal na defesa, boa oportunidade. Lan, Sunda, vai embora, vai mais, garotinho. É, realmente a defesa está fazendo um grande trabalho aqui hoje. Essa vai vir para qualquer lado. Ciranda vai embora. Vai mais, garotinho. Tem uma boa no meio da bola direita. Pode cruzar. Vai mais, garotinho. Tem uma boa domínio de bola pela direita. Pode cruzar. Dominou com autoridade. Sunda agora. Garotinho. Olha o perigo. Pra fora. Vai mais, garotinho. Tem uma boa domínio de... E gol! Best move.
terceiro, eles cruzam o espelho na primeira passagem. Pelo Barraia já tomou a ponta, já livrou a cabeça, que esqueço no esquerdo, em terceiro, em duas vantagens. O sinistro tem da segunda, o espelho tem da terceira. Na ponta, pelo Barraia, grande prêmio Brasil, vem Bruno Seis. Ele é o dono do... No início do segundo tempo, eles agora estão com uma grande vantagem. Realmente fez uma jogada sensacional, galera. Aplaude de pé. Realmente agora eles jogam comodamente. Sim, graças, Canhota. E agora eles estão 3-0. Roberto. Valência, Rogério Correia, Roberto, belo domínio de bola, defendeu mal e perdeu a bola, ele escolheu para quem tocar. Parou, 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 é falta. Olha, o juiz só falou com ele ali. Olha só, agora o juiz tem que conversar com os jogadores, mas tem hora que ele tem que soltar o cartão. Parou em frente, ataque do rival. Ele demonstra seu cérebro do time, e não abusa de muita criatividade. Realmente o time Sereno não teria tanto sucesso como tem. O gol! Quando eram jogados 15 minutos do segundo tempo, é difícil imaginar que eles possam virar essa partida. Realmente, que categoria! Bonita jogada. Olha o avião da WebJet informando o tempo. Trinta minutos do segundo tempo. WebJet linhas aéreas. O ar é simples. Vão todo mundo pro ataque. Tentou. Messi, é um belo corte. Marcelo, ele caiu ali, mas o juiz não foi na dele não e não marcou nada. Haverá gol aqui. Cortou afastando. Derrubado de uma tapada. Cartão amarelo, José Bernardo. Cartão muito bem dado, Maricinho. O jogador foi muito prudente, né? Ele perdeu o controle e recebe o cartão também. Se adiantou esse passe. Segura o goleiro. Bom trabalho da defesa.
Encontrou bem aí. Vai disparar. Saiu o goleiro. Danilo. Rafael Santos. Chutou forte. Olha lá. Levantou a bandeira, está impedido. Se manda, vai embora, vai mais, garotinho. Tem uma boa, domínio de bola pela direita, pode cruzar. Mandou no meio da área. Alexandre Pato. Que é isso? Vamos melhorar, garoto. Bom corte, domina a bola. Busca ajuda agora. Pode marcar. Um passe perigoso em profundidade. Que bola perigosa, cara!